Salve, salve, rapaziada. Estamos de volta depois de muito tempo. Outra quinta com vocês aqui. Caralho, já tô até enrolando pra lá em intro já. Bom, hoje vamos fumar aqui, ó. Sir Bradley, certo? Peppermint. Eu já trouxe uma Peppermint aqui já. Se eu não me engano, foi da Vigode. Quis trazer de outra marca pra falar se elas são iguais. Se é o mesmo refrescante, que eu já sei que fumei refrescante. Essa daqui eu não fumei ainda. Ela já deu pra ver que a coloração do fumo dela é verde, então lembra um pouco que é a Peppermint, que seria o hortelã. É isso aí, rapaziada. Pra quem não me conhece, meu nome é Otávio Seron. Seja todo mundo bem-vindo aqui ao canal Ruca Verde. Eu vou pedir aqui pra vocês, se você não é inscrito, se inscreve aqui no canal já. Fica cá entre o Hot Pack, que já já estamos de volta. Meu copo virado de linho, geral comigo assim. Põe lama no copo, mano. É isso aí, rapaziada. Vocês viram no Hot Pack, a essência ela tem uma coloração verde, que é o que lembra a hortelã. Aquela vez eu falei que era de menta, mas não é hortelã, desculpe pelo erro. Por que Peppermint? Peppermint é. Eu dei uma pesquisada e conversei com alguns amigos meus que já foram lá pra gringa, já tem um conhecimento maior da gringa. E meu amigo Jack. Um abração aí, Jack, tamo junto. Ele disse que peppermint significa pimenta mentolada. Por que ele chama ela de pimenta? Porque quando a pessoa foi lá e provou, ela viu que tinha um ardor, tinha um jeito da menta, só que com um gosto de pimenta. Por isso que é peppermint, certo? Bom, falar da caixinha. Caixinha verde também com preto, bem da hora. Por dentro, ela também é preta, escrito Sir Bradley, certo? Pacotinho branco, Sir Bradley tabaco, Turkey, certo? Coloração com verdinho, mano, achei massa pra caralho. Não sei se dá pra pegar aí dentro, mas é verde. Mano, da hora. Cheiro bem refrescante. O cheiro dessa pra da Bigode é bem diferente. Essa daqui é um pouco. Não queima tanto o nariz quanto a do Bigode é muito forte o cheiro. Ela é mais refrescante, lembra mais um chiclete do que a fruta, não lembra muito a fruta, olha eu. Não lembra tanto. O hortelã, lembra mais uma balinha, alguma coisinha assim com o hortelã, da hortelã, certo? Fala aqui, setup lindão. O vaso tá transparente hoje, lindo. Bom, vamos lá, estamos com três peças de Chef Ruca, papel alumínio silver foil, Roche Beta Roll, prato imperial, Steam Queen Off Road, certo? Vaso MD Ruca, piteira Sultan Cali Rose, mangueirinha dourada, silicone, esse aí, pegadorzinho bolado, tem muita gente que me xinga por causa desse pegador, mas pau no gato, mano. Dá uma rotacionada no carvão. Acabei de acender ele, não fumei o fumo, como vocês viram. Essa gravação é a segunda gravação do Roche para tentar abrir a essência, porque a primeira vez não consegui. Mas é isso daí, mano. Essência aberta.
Não fumei ainda. Dá uma separadinha nos carvões. E pau no gato. Pra quem não conhece ainda do canal, mano, sempre eu falo no começo dos vídeos que eu vou dar três puxadas pra tentar degustar um pouco. Como eu não fumei, eu tenho que ter uma primeira impressão, certo? Vou dar uma fumada aqui, umas três puxadinhas no máximo. Vou falar pra vocês o fluxo de fumaça, se a quantidade de fumaça que sai é muito, é pouca. Se o cheiro lembra pro gosto, se tem alguma coisa a ver. Qual que é o gosto que eu consigo sentir e tudo isso, certo? Pra quem tiver mais dúvidas, igual o meu amigo Murilo, se eu não me engano, vou deixar aqui a fotinha. Ele pediu pra mim fazer um vidinho pra mostrar como que eu coloquei a cordinha na piteira. Vou ali pegar a piteira e já mostro pra vocês. Ah, rapaziada, estamos com a piteira higiênica da Rookalike, certo? Dourada, lindona. E eu vou mostrar como que eu fiz. Deixa eu primeiro tirar daqui. Bom, tiramos aqui. Ela vem desse jeito, pra você mesmo colocar. O que que eu fiz? Eu vim aqui, fiz um balão assim, ó, duas asinhas, certo? Ficou assim, ó, um coração, certo? Desse jeitinho. Dobrei no meio o coração e vai ficar assim, certo? Você dobrou aqui, fica aí certinho, fica certinho. Isso. Vai pegar a piteira e vai passar até aonde você quer, certo? Chegou aqui, você dá uma puxada pra fixar bem e já era, mano. Simples assim, certo? Vamos pôr aqui a digníssima, né? E vamos à degustação do fumo, mano. Vamos ver se é bem característico mesmo da hortelã, se tem alguma coisinha diferente. E como gato, mano. Agora é vento da janela, vento da porta, mas não fica certo. Bom, fumaceia muito, tem nem o que falar da fumaça, muito boa. Vamos falar em relação ao gosto para o cheiro, ou do cheiro para o gosto. O cheiro dá um pouco de, traz um pouco de doce, certo? Você consegue ter, sentir a presença do doce, não só do mentolado, mas do doce também. Que acredito que das poucas vezes que eu comi hortelã na casa da minha avó, que arrancava os talinhos lá e comia na hora, você consegue sentir um pouco de presença de doce, sabe? Não é só ardido, não é só gelado. No fumo, quando você está fumando, você também consegue sentir isso. Você tem aquela pegada meio refrescante, você tem aquela pegada doce também. E, mano, o refrescante dele não é totalmente gelado. É um refrescante gostoso. Um dia de calor como tá hoje, que eu tô suando já. É muito bom. Dá pra ficar tranquilo aí, fumar suave. Outro ponto que eu queria falar, se eu sentir diferença de uma peppermint para outra, sentir. A peppermint da Vegode é bem mais forte, tem muito mais refrescante. Em relação a doce, não tem quase nada de doce nela, mas essa daqui da Sir Bentley, eu consigo sentir um pouco mais de doce, consigo ter uma sensação mais tranquila em relação ao mentolado. Para quem não gosta, não dá jeito, não consegue fumar coisa muito gelada, essa daqui é boa, mano. Essa daqui, o refrescante dela é bem suave. Não vai arder sua garganta, não vai te dar tosse no meio da sessão, quando você estiver fumando. Ela é bem mais light, vamos dizer assim.
em relação à da Bigode. Eu quis trazer esse vídeo porque tem muita gente que fala, ah, mas tem uma essência, tem uma marca que copia a essência da outra, qual que é a diferença, tal, se tem diferença, se não tem. Eu trouxe mais pra mostrar isso, que sim, tem diferença de uma essência pra outra, cada marca tem seu legado, cada marca vai deixar seu registro, sua marca na essência. Não é porque X essência fez de uma, X marca fez de uma essência, a Y marca vai fazer igual. Não, nunca vai ser assim. Cada marca vai trazer de um jeito a essência. E mano, eu gostei das duas. Pra mim, se tivesse as duas, eu fumava as duas, fazia se bobear, fazer tão mix. Porque, mano, mentolado é vida, cara. Sinceramente, é isso que eu tenho pra falar. E acho que é isso daí, rapaziada. Não tem muito o que falar sobre a essência. Já trouxe um vídeo já, se você quer conferir, vem aqui no canal, se inscreve no canal. Deixa o like se você gostou do vídeo. Passa pros seus amigos aí, caso tenha interesse. É, se vocês não seguem também no Instagram, Facebook. Facebook é Rucabird, segue lá. Instagram é Oficial Rucabird, dá aquela força pra gente crescer junto. E eu queria trazer mais uma novidade. Se você que gosta de games, quer assistir as lives, eu tô começando a fazer algumas lives. Não é todo dia, não é toda hora, mas eu tô começando. É, eu vou deixar o link do canal aqui, que é twitch.tv/OtávioAceron, certo? Segue lá, dá uma força se você gosta de ver gameplays. E é isso aí, rapaziada. Demorei, mas voltei. E é isso aí, mano. Vamos fumar aqui, terminar a sessãozinha. Espero vocês na próxima quinta. E é nóis, rapaziada. Tamo junto. Thank you.